Vamos iniciar o nosso recital com um poema de José Luís Ofra Almada, aqui presente, o nosso colega. O poema intitula-se Mulheres das Ilhas e Diásporas. Não há dia, terra, não há noite, o teu suor é reconstrução. Não me venha acariciar o clítoris da saudade em sangue, em figuras de milho e cabra. Não há manhã, terra, não há dia, que os teus braços em Bahia não se curvem em amplo amplexo ao teu, meu abraço de liberdade, assim nascida, assim crescida, qual certeza lavrando-se na ambiguidade dos outubros de novas chuvas. Venham, vocês das ilhas vulcânicas, venham nos lábios das notícias, venham os que laboram nos portos de Rotterdam, Dakar e Nanquim, venham os que suam nos andaimes de Lisboa, Luanda e Berlim. Tragam tudo e a monotonia explosivamente bela do trance da dança do retorno. E tragam também as toadas todas e as audácias, adivinhadas nos laboriosos das mulheres labradoras, da amargura e da desolação, das lutações todas, do desamparo e do sofrimento, das rotações todas da turbulência, do árduo labor conjugado com a impertinência dos perfis e a insolência dos retratos elaborados na ampla e escura paleta do desprezo e do perjúrio. E tragam também todas as utopias não formuladas das mulheres das ilhas, silenciadas nos afetos, reduzidas à insônia da solidão, levedando-se da poeira e do tumulto das pedras, com a azáfama da luta pela sobrevivência, com a aflição da busca do pão de cada dia, com a tessitura das alfaias e dos abrigos para os andrajos, para os tecidos festivos, para as roupas natalícias inaugurais, para os afagos desses anjos de deuses numerosos, seus filhos nascidos vivos, do seu sempre bendito e fértil ventre. Nesses tempos delas tíbios, nestes tempos delas trívios, nesses tempos delas, todavia viris, sob a ardência do sol e a inclemência das pedras, da penúria, nesses tempos delas, todavia feminis, na fecundação do aconchego dos primeiros risos e dos convulsivos choros dos recém-nascidos. E tragam também a lata ousadia das mulheres dos tempos de outrora, emboscadas entre os recessos do dia-a-dia e as altas penadias de Ribeirão Manel e da Serra Malagueta, e sua temeridade e a sua sonante valentia, percutindo contra as sombras insalubres do latifúndio, assolando os cutelos e as achadas, sitiando as encostas e as labeiras da ilha toda de Santiago. Ondulando com os esguios corpos dos mamoeiros, dos engenhos, do cerrado, de Sedeguma, de Jaracunda, da Boa Entrada, do Tabugal, de Xandetanque, os seus novembrinos prenúncios, os seus imponderados prelúdios da festa e do jubilo, futuros setembrinos compostos na vasta e esverdeada planura da achada Falcão e achada além. E as anciãs marcas das suas purgueiras, expurgando o medo e o temor do mando, purgando o alto preço da coragem e das suas cantigas de esperança trauteadas com o sibilar das pedras, repetidas com a prontidão dos manchins, afagados nas soladas, marchando com os pés nus, informes, todavia conformes com a maciência da terra pública e a dureza das pedras dos calcareados caminhos, amotinados contra as numerosas hostes policiais e os impiedosos cascos da cavalaria da repressão. Claudicados de fronte de Coragem Mendi, de fronte de Nhanha Bombolon, de fronte de Bombolon de Melo,
defronte de outros lendários nomes, Diana da Veiga e da sua imaginária Cavalaria de Amazonas, refletoras de nozes silvestres e de outras aguerridas folhas de pertinácia e de destemor. Para as lavagens da dor e da penúria, para a combustão das candeias incendiárias, das noites insones, para o expurgo das sombras amofinadas, da expoliação e da covardia, para a escrutação dos tempos vindouros nossos, dos tempos novos, antecipados, virtuosos, nomeando-se pelos nomes da terra. Nha Ana Procópio, Nha Guida Mendes, Nha Saribana, Nha Bibinha Cabral, Nha Násia Gomes, Nha Mita Pereira, Nha Maria Bárbara, Nha Maninha Borgi, Nha Tututa Évora, Nha Cesária Évora e ainda... Minha Maria, ainda viva e valente, lá em Tira Chapéu.